E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou falar sobre um tema que chegou para mim, né? Nas minhas redes sociais, alguns seguidores falaram o seguinte: ô Sérgio, às vezes tem jogos que eu acredito que vai bater alguma coisa, mas eu fico com medo de apostar, né? Eu não sei se você já teve medo de fazer aposta alguma vez na sua vida, mas nesse vídeo de hoje eu vou falar sobre isso e falar para vocês também o que é que eu faço quando eu sinto medo. Será que eu sinto medo também de fazer algumas apostas que eu acredito que vai bater e eu me seguro para não apostar? Bom, fica comigo até o final do vídeo que eu vou explicar sobre esse assunto, beleza? Mas antes, quero pedir que vocês deixem o like no vídeo, se inscrevam no canal se ainda não for inscrito e ativem as notificações clicando no sininho, porque sempre que eu postar vídeo, você vai estar recebendo e não vai perder nenhuma dica de aposta. Beleza, galera? Vamos lá pro vídeo então, né? Medo de apostar é uma coisa que acontece entre os apostadores, né? Até porque se você aposta, então você tem que colocar dinheiro em jogo. E dinheiro em jogo, você acaba assumindo risco. E fazer apostas esportivas é você assumir riscos, né? De determinados eventos acontecer. Então, você vê um evento lá, time A para vencer, ou acima de 2,5, ambas marcam gols, acima de 7 escanteios. Todos esses são eventos. Então você assume uma posição quando você compra um evento desse, né? Você assume o risco. Você tem que saber gerenciar bem o risco. Às vezes tem uma aposta mais arriscada que a gente vai fazer, e essa aposta mais arriscada, às vezes a gente se segura um pouco mais, né? Às vezes, quando é um time do nosso coração que a gente torce, ou é contra o time que a gente torce, às vezes é quando é uma odd muito alta, às vezes é quando o jogo já está chegando ao fim, às vezes é quando a gente está numa fase ruim. E a gente tá com medo de perder mais dinheiro do que a gente já perdeu, né? Então, fique sabendo que isso é natural entre os apostadores. Mas qual o pensamento que você deve ter para que isso não te prejudique? Até porque se você deixa de fazer algumas apostas, e se essas apostas têm valor, então isso vai atrapalhar no final do mês. Isso já aconteceu muito comigo, né? Chegava no final do mês eu ficava no negativo porque eu fiquei com medo de assumir riscos. E se eu tivesse assumido alguns riscos, pegado algumas odds altas, apostado no finalzinho dos jogos, né? Apostado em alguns jogos ali mais complicados, eu teria fechado um lucro. Eu já parei para pensar, já parei para analisar tudo isso na minha planilha e eu percebi, né, que isso é uma mentalidade de perdedor, né? E quando a gente tem sucesso em alguma coisa, é porque a gente, principalmente, a gente tem otimismo naquilo que a gente tá querendo alcançar, né? Então a gente confia naquilo que a gente faz. Então, por isso que é muito importante a gente validar o método, porque quando a gente valida o método, a gente já tem um histórico ali das apostas e a gente sabe que a gente passou por aquilo tudo e ainda assim é lucrativo. Então, por que que você, ora bolas, não vai fazer uma aposta? Se você já fez mais de 500 apostas, se você já fez mais de 1.000 apostas, se você já fez mais de 300 apostas, e nessas 300 apostas você está no lucro. Por que que uma aposta você não vai fazer? Você vai ficar com medo? Não pode ter medo. Então, o primeiro ponto para você poder superar esse medo de apostar é validar o método, né? Depois de você validar o método, depois de você ver e você passar por períodos ruins, e a primeira coisa essencial de todas é bad run, né? A bad run é essencial para você saber realmente se aquele método é lucrativo ou não. Quando você passa pela bad run, consegue superar, voltar ao nível que você estava ou até voltar no nível melhor, e significa o quê? Que seu método é bom, que ele superou uma bad run. Então, você tem que saber disso, colocar na sua cabeça, né, para que você possa realizar suas apostas. E outra coisa, se você aposta com método, se você tem método nas suas apostas, você não vai ficar inseguro de apostar, porque ali é mais EV. Então, se é mais EV, se você precificou, deu valor, o mercado está oferecendo aquela oportunidade para você, cara, tem que apostar, esse é o método, né? Então, isso é costume, né? Quando você não está acostumado a apostar com método, ou quando você é muito imediatista, quando você não pensa no longo prazo, então aí você se cobra e você quer que a sua próxima aposta dê green. Se sua próxima aposta não dá green, você vai ficar triste, vai ficar frustrado, né? Então, segunda dica que eu vou dar aqui para você é: esqueça valores de apostas, porque sempre quando eu me apeguei muito a valores, né? Tipo, perdi aqui 1K, perdi 5K, perdi 3K. Cara, isso você fica com aquilo na cabeça e você fica querendo recuperar.
né? E você não, primeira coisa de tudo, você não pode recuperar rally. Isso todo mundo já sabe, né? Eu falo aqui em todos os vídeos praticamente. Você não pode recuperar rally. Mas quando você passa a levar em consideração as unidades ao invés do dinheiro, em vez de você se apegar, perdi 3K no último mês, você fala assim, perdi 5 unidades. É muito mais fácil de você lidar com perder 5 unidades do que perder 3K. Emocionalmente, é mais sofrível perder dinheiro do que perder unidades. Então, né, isso ajuda também a você ficar mais tranquilo, mais de boa e ir lá e colocar sua aposta. Beleza? Então é isso. Se você não tem um método validado, você vai continuar a vida toda nesse ciclo de você ficar com medo de fazer uma aposta e aquela aposta bater porque você ficou com insegurança. Você perde essa insegurança como? Validando o método. Você vai ter um registro de aposta, você vai ver que você é lucrativo a longo prazo, você vai sentir mais confiança nas suas apostas, você vai passar por bad runs, você vai superar essas bad runs e aí vai ficar tudo mais tranquilo para você realizar suas apostas. Beleza? Método, validação, confiança, unidades ao invés de dinheiro, e aí você perde o medo de fazer apostas. Tamo junto. Se esse vídeo foi bom para você, deixa nos comentários sua opinião, compartilha esse vídeo com seus amigos apostadores, deixa nos comentários também sugestões de outros temas para eu poder abordar aqui para vocês. E é isso, tamo junto e até o próximo vídeo.